meus amigos, nossas saudações cordiais. É com muita alegria que nós estamos aqui mais uma vez para o canal Lições de Amor, nesse nosso tão querido e amado segundo seminário As Mulheres do Evangelho. Estamos com muita alegria trazendo em todos esses dias oradoras espíritas extraordinárias falando sobre as mulheres do evangelho. E graças a Deus, Conseguimos chegar ao fim de mais um seminário que nos orgulha, que nos dá tanta alegria em participar. Agradecemos muito a presença de cada um de vocês, a esse encorajamento, a esse carinho tão grande que recebemos e seguimos com muito encorajamento, com muita força e ânimo para continuar trabalhando e fazendo o nosso melhor. E hoje nós chegamos ao último dia do seminário, ao dia 30 de dezembro de 2021, quando nessa nossa décima explanação, décimo vídeo, vamos conversar sobre Tamara Meretriz. Então, convido a todos nesse momento, para que nós possamos fazer uma singela prece, tenhamos a condição de parar um pouco com as nossas inquietações, possamos. Aquietar a nossa mente, direcionando as nossas rogativas mais singelas ao Cristo. Senhor Jesus, abençoa-nos e ilumina-nos para que nós possamos ter o discernimento aclarado, ter lucidez suficiente para falar sobre o vosso Evangelho, para mergulhar nessa história tão extraordinária e que tanto aprendizado nos proporciona. Com o objetivo de que possamos recolher ânimo, esperança, força para vencer as nossas vacilações e dúvidas. Que o Senhor permaneça conosco pela necessidade que ainda temos e que possamos todos ter muita paz e amor no coração. Que assim seja. Então, meus amigos, hoje nós vamos falar de Tamar a Meretriz. Talvez alguns estejam estranhando essa história. Que mulher do Evangelho é essa? E a sua história está grafada na obra Quando Voltar à Primavera, pelo Espírito Amélia Rodrigues, pela psicografia de Divaldo Franco, capítulo 22: A Fortuna de Tamar. A obra Quando Voltar à Primavera é a terceira da série evangélica do Espírito Amélio Rodrigues. Um total de dez livros é chamada de Acronista do Evangelho, como define Evaldo Franco, o seu psicógrafo, e é lógico que esse nosso estudo, de modo algum, substitui a leitura. A sua série evangélica, esse esforço sublime na divulgação da Libertadora Boa Nova de Jesus, assegura diretriz para todos os problemas do grave momento que ora nós atravessamos. E essa história que hoje nos serve de tema está no último capítulo dessa obra e conta a história de Tamar, a meretriz que tinha uma fortuna. E aí a gente vai identificar que fortuna era essa. Será, do ponto de vista material? Tamar, conforme nos narra, a nobre estrutura espiritual, era uma jovem muito bonita. Que era requestada pela ilusão da corte, pelas distrações da vida material, que ainda hoje no século XXI acaba nos reduzindo a uma imagem vendável em redes sociais, em aplicativos, os mais diversos. E naquela época, a época do Cristo, a sua grande paixão era dedicar-se aos prazeres carnais, como por vezes ainda hoje é a grande paixão. Da grande maioria de nós que vivemos nessas ilusões. Ela vivia horas intermináveis de prazer, malgrado sentir-se profundamente sozinha e padecer de angústias sem nome. Ela se sentia objetificada como se fora um trapo humano e reduziu-na a um campo de entretenimento de ordem menos nobre. E relevando os seus sentimentos, sonhos e planos de mulher. E ainda hoje, quando nós observamos a nossa sociedade do século XXI, por vezes de jovens que não necessariamente é, precisem, digamos assim, sob o ponto de vista material, acabam se interessando para ter uma vida regada a prazeres, às vezes recém-saídas da adolescência iniciando a vida adulta a vender o próprio corpo ou oferecer-se como objeto de prazer para outras pessoas, na maior parte homens mais maduros, que tenham uma sustentação, uma posição financeira que elas acreditem possa lhes dar conforto, luxo, e se deixam levar por essa ilusão, trocando a sua juventude por momentos de satisfação puramente sensorial. E essa advertência, na verdade, essa constatação de uma realidade muito frequente na nossa sociedade, que está presente nesse campo da prostituição. Porque às vezes quando a gente fala da prostituição, a gente pensa nas regiões do meretrício, das periferias, dos subúrbios, daquelas áreas escondidas, mas ela apresenta muitos disfarces da nossa sociedade. Quando a gente fala sobre essa constatação, o nosso objetivo não é valorar moralmente essa posição, nem dizer... Que está certo ou errado, que pela vontade isso poderia não ser seguido por essas vidas. Pelo contrário, nós acreditamos que a doutrina consoladora dos Espíritos nos elucida e nos adverte muito mais a compreender, oferecer o acolhimento, estender as mãos em auxílio para amparar, consolar. Aconselhar se for o caso. Então, essa constatação é a constatação de algo que nós vivemos hoje, que por vezes nós fechamos os olhos a isso, mas que pulula ao nosso redor, bem perto de nós. Então, Tamar é também representante dessas vidas que têm sido relegadas a um patamar menos nobre, menos dignificante. Tamar, ela tinha ao seu redor vários homens ricos que cortejavam-na, que se aproveitavam da sua juventude, que juravam a ela amor eterno, em meio a bebidas, loucuras, entorpecentes. Mas ela ainda assim sentia pesar sobre si uma grande solidão, o vazio existencial que por vezes toma conta dessas vidas, sem vidas, que optam. Algumas vezes pelas portas falsas do suicídio, pela, pelo consumo compulsivo de drogas, de bebidas, de fumo e de outras opções, que as torna escravos, escravas né, de outros expedientes, além do próprio sexo em desalinho. Tamara habitava uma casa onde, vai dizer Amélia Rodrigues, vendia luxúria. E despertava paixões sem compromisso afetivo. E meditando, não poucas vezes, perdia-se em interrogações sem resposta que a deixavam muito aflita. Ela sempre havia sonhado com a felicidade, mas despertava no desespero e pensava: por que não tinha tido a oportunidade de formar uma família, de amar apenas um e de ter filhos? E essa parte da história de Tamar é muito interessante para a gente pensar que, por vezes, essa condição que nós falamos sobre a prostituição, por exemplo, é um sintoma de um problema muito maior um abandono afetivo, uma incompreensão familiar, uma omissão, uma negligência nesse campo. Da sociedade primeira, mais íntima, na qual nós estamos renascidos, a incompatibilidade ou a intolerância com certos expedientes que a própria vida nos apresenta, como pequenas oportunidades iluminativas que por vezes a gente não tem maturidade e condição de aproveitar a tempo, e a gente vai buscar a felicidade de uma forma mais efêmera e vã e por vezes se arrepende. Mas o fato é que no íntimo do seu sentimento, Tamara acalentava ter um lar, mas ela vivia num meretrício. Ela ambicionava o amor mais puro que o seu coração poderia desejar, mas ela apenas recolhia vazio e sofrimento. Ela fazia tudo aquilo que estava à sua disposição. Ela tentava utilizar os recursos que tinha, mas por vezes não tinha discernimento para escolher outros caminhos, como se ela se visse mesmo encurralada. Na obra Viver e Amar, pelo Espírito Joana de Ângeles, pela psicografia de Divaldo Franco, no capítulo de número 13, Joana vai dar o nome de carência afetiva e aflição a essa condição de Tamar e que é experimentada por muitos de nós que caminhamos na terra em soledade. E ela vai chamar de karma de solidão, essa condição aflitiva. Em meio a tantos anseios de formar família, de ter filhos, de inspirar amor a alguém que nos respeite, que nos ame, acreditamos não ter como superar essa triste situação. Não obstante todas as nossas tentativas reiteradas de conquista, de procura incessante, por vezes a gente quer dobrar a situação achando que a gente está fazendo algo de errado. E se for da nossa vontade, é possível sim construir. E a gente tenta se relacionar, engatar novas situações afetivas e por vezes nos vemos na mesma situação em que nos achávamos. Antes de estar naquele momento de desilusão aqueles portanto que anelamos por afetos que constatamos que a ninguém inspiramos amor nos deixando profundamente atormentados e não raras vezes resvalando nos resvalando nos nessa melancolia injustificável como se nos deixássemos entregar devagarinho a esse que parece um destino sem solução nos considerando. Relegados da sorte, esquecidos de Deus. E esse é um grande engano, porque por vezes nós, justamente nesses momentos mais aflitivos, nos afastamos daquele que poderia nos consolar e nos oferecer esse braço amoroso, esse porto seguro para que a gente pudesse viver de um modo mais feliz. Nas redes sociais, em nosso grupo de amigos, nós vimos sempre todos parecendo muito felizes, com suas famílias, com seus amores, com seus filhos. Enquanto nós, que parecemos planejar a felicidade e lutamos por consegui-la, nos descobrimos a sós, às vezes carpindo rude de angústia interior. Desejaríamos um lar festivo, abençoado por filhinhos felizes. Por um amor dedicado que coroasse a nossa existência com os louros da felicidade, e por um instante sequer nos fizesse sentir com a maior riqueza em nossas mãos, e provasse que pelo nosso próprio esforço e merecimento conseguimos vencer essa penumbra que se abateu sobre as nossas vidas, deixando tudo sem cor e triste. Esse é um grande sofrimento, uma profunda desdita. Quando nós passamos por essa condição, geralmente ignoramos que aqueles que se apresentam felizes, que desfilam nesses cenários de aparente triunfo, sorridentes, também experimentam necessidades urgentes em outras áreas que não as nossas, mas talvez mais afligentes, inclusive, que as nossas. E se pudéssemos esquadrinhar, Perceberíamos como muitas vezes os outros também, cuja felicidade cobiçamos, nos invejam em alguns detalhes. Nesses momentos, que a veneranda estrutura espiritual vai nos rogar para que nós jamais desfaleçamos, que possamos fazer uma pausa nas nossas considerações pessimistas, mudando de atitude mental, reintegrando-nos na ação do bem. Pois o que ora nos falta. Mal baratamos, não aproveitamos, descuramos quando possuíamos aquilo que agora nós temos necessidade. Essa invigilância, essa delinquência contra o amor levou a um abuso e agora nós precisamos reparar. E muitas vezes, pelo fato da nossa consciência espiritual conhecer que nós necessitamos expungir e reparar. Nas raras vezes que o júbilo nos visita, achamos que não somos merecedores e repetimos o padrão de retornarmos à tristeza, rememorando os sofrimentos e fugindo para a nossa solidão. Além disso, sabemos que o Espiritismo matou a solidão e nunca estamos absolutamente sozinhos. Então é muito provável que aqueles a quem nós magoamos, sem ainda terem se recuperado, nos busquem psiquicamente nos afligindo. Por isso, que a veneranda estrutura espiritual nos exorta sempre a reagir com otimismo à situação para que a gente possa se enriquecer de propósitos superiores que devemos pôr em execução o quanto antes. Amar sem aguardar resposta. Fazer o bem pelo desejo de realizar. Essa prática redentora para as nossas vidas, servir sem pensar em recompensa, porque tudo que, ora, nós façamos no bem irá atenuar, liberar o que realizamos equivocadamente, e assim nós poderemos nos reencontrar com o amor, em nome do próprio Cristo, que, embora amor não amado, permanece amoroso como sempre. Então vejamos, gente, como o sofrimento de Tamar é também o nosso sofrimento. Um sofrimento tão atual no século em que vivemos ainda. Mas aqueles tempos, para Tamar, pareciam intrigá-la sobremaneira. Porque muito se falava da figura de um Messias que padecera sob o flagício da cruz sem conseguir restaurar a liberdade de Israel. Falava-se também dos seus continuadores, daqueles que foram os seus discípulos e se tornaram mais tarde os seus apóstolos, e que continuavam propagando os seus ensinos e saindo a pregar e a consolar, a curar e a orar pelos que sofriam. E os seus seguidores iam se multiplicando de uma forma surpreendente em todos os cantos. Essa propaganda de boca a ouvido. Se alastrava. Eram comentários desencontrados que falavam em vida verdadeira, em cura para a alma, mas que também falavam em morte e ressurreição, em derrotas e vitórias. Tamar ansiava por encontrar a paz, e sem saber por qual mecanismo isso poderia se dar, as notícias de algum modo lhe alcançavam. O espírito sedento de amor verdadeiro, em torno da figura daquele estranho martirizado. Jesus, não obstante após o seu suplício, com seu olhar inesquecível e enternecedor, parecia balsamizar-lhe o coração dorido e o seu sentimento profundamente atormentado. As suas palavras, de que vagamente ouvia dizer. Eram música de Iná aos seus ouvidos de menina ou mulher, acostumada a expedientes extravagantes e vulgares. As suas palavras eram consoladoras e alimentavam a sua fome afetiva. Então Tamar decide começar a colher as impressões dos transeuntes que se referiam a ele. Queria muito conhecer mais a respeito daquele homem. Que se fez mártir. E todos, impressionados e comovidos, com o seu grande testemunho de amor e confiança em Deus, falavam sobre a vida impoluta de Jesus e o quanto ele acolhia a todos, chamando-as de ovelhas do seu rebanho. Eu sou o bom pastor, ele dizia. Tamar e suas companheiras de ilusão, aos poucos, iam se inteirando. Dos seus antigos companheiros e de que eles haviam erguido um telheiro, uma casa muito simples, de socorro aos desventurados e infelizes, muito além dos muros de Jerusalém, no caminho distante, onde sempre havia misericórdia e compaixão. Era a chamada Casa do Caminho. Todas as vozes, se referiam à solidariedade ali existente naqueles dias ásperos velhinhas crianças mulheres viúvas homens abandonados leprosos todos eram acolhidos de uma forma muito fraterna e amorosa e sempre tinha espaço para quem procurasse socorro nessa casa onde eles se reuniam Embora as claras e naturais diferenças, todos eram tratados como iguais, chamados de irmãos perante o Pai. Crianças órfãs, desvalidos, enfermos, enxameavam sob os telheiros acolhedores, enquanto mãos laboriosas e estranhas esparziam caridade, irmanando-se numa salutar convivência. Tamar se sentia acolhida, ansiava por um lar e anelava ir ter com eles, com essa perspectiva de mudar a sua vida, pois ela tinha uma sede imensa de doar-se, de aproximar-se de Deus. E por vezes, qual não é o nosso anseio, parecido com o de Tamar? Queremos ser úteis, mas escolhemos condições para servir. Esperamos ocasiões mais perfeitas, ao invés de arregaçar as mangas e buscar, dentro da situação que se apresenta, as condições para fazer o que é possível naquele momento, como ela fez. Às vezes a gente acha que certos lugares não são para nós. Mas ao mesmo tempo não estamos dispostos ao trabalho de nos levar para outros rumos, não estamos dispostos a nos preparar suficientemente para ocuparmos outros postos de serviço. Tamar receava ser criticada ou repreendida pelo seu passado. Ela queria acolhimento. É interessante como, naquela época como hoje, o preconceito ainda é muito forte. A pecha sobre a mulher de má vida, como se a prostituição tivesse apenas o lado da oferta do prazer e não de quem busque esse tipo de atividade para também ter o prazer. Dificilmente, em assuntos de sexo, alguém cai sozinho. É sempre uma parceria afetiva, pelo menos. E Tamar buscava essa compreensão, não conivência com o que fez, não que reforçasse que ela se mantivesse naquela situação. Ela pedia apenas ajuda para recomeçar, sem que o seu passado fosse torturante e colocado como impeditivo para que ela pudesse ter um novo começo. Sofria essa carência do entendimento fraterno queria apenas uma oportunidade, uma que fosse, para tentar ser feliz. E passada essa dificuldade interior, depois de reflexionar e decidir, pela vontade de querer, não permanecer no mesmo lugar, decidiu não nutrir mais inquietações e tomou uma importante decisão. Visitaria Simão Pedro, o apóstolo do caminho? É interessante esse posicionamento de Tamar e Raro. Na obra Jesus e a Atualidade, a primeira, da célebre série psicológica pelo Espírito Joana de Ângeles, psicografia de Divaldo Franco, no capítulo de número 11, ela vai abordar o tema Jesus e decisão e vai lembrar quanto muitas vezes nós estamos diante do momento radioso da nossa reencarnação, a última oportunidade de abraçarmos definitivamente aquela situação para renovar o nosso futuro e construirmos a nossa felicidade. Mas muitas vezes, o medo de assumir compromissos compromissos importantes, compromissos graves, nos impede o desenvolvimento intelecto moral, mantendo-nos estacionados na rotina despreocupada e monótona do nosso dia a dia. O convite de Jesus faz-se acompanhar de um programa intenso, que nos tira da zona de conforto, que necessariamente irá exigir de nós trabalho, coragem e poder de decisão. Para que nós possamos iniciar a renovação íntima para melhor e tenhamos condição de prosseguir na ação construtiva do bem em toda parte, o medo é um fator de perturbação muito comum na existência humana. É um fator dissolvente da individualidade, uma força atuante que conduz à morte. Das realizações dignificantes e das próprias criaturas humanas. Por isso, entendendo como emoção humana, não podemos permitir que ele nos domine. Precisamos controlá-lo. Saber que ele tem uma grande serventia como advertência para perigos mas não permitir que ele impeça-nos de tomar decisões importantes para o nosso progresso evolutivo. Precisamos observar o que elegemos para a nossa atual existência, seguir a vida e vivê-la ou perder o nosso precioso tempo em fontes que não descedentam e pensar o que nós possuímos de real que a morte não arrebatará e que seguirá conosco. Será que são as nossas vestes, os nossos pertences materiais? Será que é a nossa jovialidade e beleza que aos poucos a gente vai perdendo pelo próprio processo de envelhecimento natural? Como a nos lembrar, a nos despojar desse envoltório que nos serve de instrumento durante um curto minuto dessa missão proposta para nós aqui nesse planeta? Portanto, esse é o momento. Esse é o momento de reflexão. Esse é o momento de decisão, esse é o momento de lucidez e discernimento, esse é o momento de escolha. Aquilo que nós optarmos fazer nesse momento, que é o minuto radioso nas nossas existências, que é a oportunidade que muitas vezes não irá se repetir tão cedo na nossa vida espiritual. Esse é o momento de mudança. Que nós, estamos que nós tanto ansiamos, que nós tanto rogamos, pelo qual tanto imploramos. Como tomar a nossa decisão também não deve tardar. Então é importante a gente sair da omissão, da negligência, largar esse lugar de sermos espectadores da vida. Para buscar de novo o caminho do protagonismo, porque nós somos protagonistas da nossa existência, artífices da nossa felicidade ou da nossa desdita, e está no nosso querer. E é importante que nós possamos escolher. Precisamos nos deixar permear pela presença do Cristo em nós e felizes segui-lo. Com tal atitude, perceberemos que os nossos problemas já terão mudado de aparência, já perderão o significado afligente, e isso também contribuirá para a nossa própria felicidade. Renasceremos desses escombros e voaremos no rumo da grande luz, superando essa noite que nos aturde. É como no caso do bom ladrão, que, mesmo crucificado ao lado do Cristo, já experimentava clima diferente. Não que a lei de causa e efeito não tivesse mais repercussões sobre si, mas no momento em que ele se volta com justeza, honradez e respeito à figura de Jesus, pedindo inclusive que ele se recorde dele quando vier com o seu reino. Ele já vive no paraíso. Respira um clima psíquico diferente, favorável ao arrependimento, expiação, reparação. Num momento psicológico e espiritual diferente do outro ladrão que aproveita a mesma circunstância para escarnecer. Então, quando Tamar adentra a casa do caminho. A casa regurgitava de necessitados. Haviam pessoas que deixavam a casa apinhada de gente. A face de Simão Pedro, que na época já estava bastante envelhecido, um velho pescador, pai dos infortunados, estava sucada de amargura e crestada pelo sol tórrido do mar do Tiberíades. Porém, Contrastava-se aquele rosto, como eu poderia dizer, temperado pelo tempo, com os dois olhos muito brilhantes, da criança confiante, com a cabeleira em neve, conferindo-lhe singular dignidade e uma rara autoridade. Então, Tamara, ao ver aquela cena, e aquele amor paternal de Pedro se mistura aos ouvintes. No auditório improvisado e singelo, e passa a escutá-lo fascinada. Como a nossa veneranda Amélia Rodrigues nos conta, pairavam no ar dúcidas emoções, enquanto estranho magnetismo penetrava a todos, atingindo-os em profundidade. E a palavra de Pedro, uma palavra de paciência, de respeito, de ponderação. De serenidade, de coragem, fruto das experiências, das renúncias, dos sacrifícios, de uma vida inteira de abnegação e de amor aos filhos do Calvário. Essa palavra, feita de reminiscências carinhosas e de um exemplo vivo do seu comportamento, escorria-lhe dos lábios, como se fosse um licor adocicado. Pedro falava. Do acolhimento que Jesus fazia a todos os infortunados. Falava sobre o não julgamento, sobre a ausência das críticas, sobre os braços que eram mantidos sempre abertos para todos os que tivessem, dispostos à redenção. Negado, jamais reclamou. Traído, nunca reagiu. Criticado, jamais se rebelou. E ensinava sempre. Que a verdadeira felicidade consistia nessa prática da caridade que inaugurava o reino de Deus em cada coração humano, a prática do bem. Completamente permissível, disponível, acessível a cada um de nós. E Tamara ouvia tudo aquilo fortemente deslumbrada impactada intimamente buscara o por outros descaminhos debatendo se em vão e agora ela estava ali diante do que sempre havia procurado e nós pensamos será que temos buscado jesus por caminhos igualmente desencontrados como tamar por quais meios nós temos buscado o Cristo. O que nós temos repetido nas nossas vidas? Obras de caridade, beneficência, compreensão, indulgência? Ou cenas de irritabilidade, crítica, vingança, intolerância e falta de resignação? Temos buscado Jesus pela paciência e pela renúncia de cada dia. Escolhendo morrer cada dia um pouquinho, dando a vida por amor ao seu nome? Ou temos colecionado uma série de pequenas violências contra nós e contra os outros, de modo que temos deliberadamente abandonado a proposta que nós dizemos abraçar? Avaliando a nossa conduta, a nossa postura perante a vida, nós também avaliamos os caminhos que temos trilhado e possamos e podemos chegar a entender por quais meios temos buscado se a gente tem acolhido as propostas carinhosas do Cristo, os seus chamados que nos chegam de todos os meios ou se estamos sendo indiferentes a esses chamados, dando de ombros a sua mensagem. Será que a nossa crítica severa, a irritação costumeira, a indiferença tem sido a ação mais repetitiva? Tamar esperou a finalização dos trabalhos, a preleção inspirada de Pedro, a oração fervorosa e imersa naquele silêncio que envolvia a si mesma, aos outros e ao pregador. Ela falou dominada pelas lágrimas. Eu tenho necessidade de Deus e sou impura. Eu sonho com o um amor e estou corrompida. Na minha indigência de pecadora. Eu escutei o chamado para a liberdade, mas eu sou escrava. Sou desditosa, meretriz e nada posso fazer, pois nada sou. É interessante nós refletirmos Sobre essa condição de escravidão. Porque, por vezes, essa é a nossa maior busca na vida: a liberdade. Quantos de nós ansiamos pela liberdade e não temos a menor noção do que fazer com ela? Joana de Ângeles Espírito vai dizer em uma de suas obras. Que respira-se na terra a expectativa de uma era de liberdade pelo amor, quando as várias formas de escravidão estiverem banidas da terra. E aí nós pensamos: será que efetivamente já foram banidas as diversas formas de escravidão do nosso planeta? Porque escravo é aquele que depende submisso e sem escolha de um senhor. Que se sujeita a ele. E normalmente a escravidão representa atraso cultural e ético, e o que se encontra escravizado anela pela ruptura dos seus grilhões. Essa escravidão gera o ódio, o desforço, fomentando injúria e traição. Mas há muitos tipos de escravidão. Há algumas escravidões que denigrem o caráter. Como os mais diversos agentes escravocratas na nossa sociedade atual, na forma de drogas alucinógenas, responsáveis pela dependência emocional e química, com um uso adicto que domina a vontade e vai reduzindo o homem a uma condição ínfima degradante, ao lado disso, o álcool, o fumo, o sexo em desalinho, como no caso de Tamar, o jogo, a usura. Que também constituem agentes de escravidão cruel, que ceifam vidas, desestruturando famílias. Há os escravos do luxo, do poder, das ambições, os escravos da afetividade doentia, que aprisionam pessoas e as encarceram nessas grades das suas paixões violentas. Não obstante, nós esperamos, acredito, que por um milagre. Que simplesmente a liberdade se dê, seja promulgada, sem necessariamente uma participação ativa nossa, para nos libertar desses expedientes que, por vezes, nós nos fixamos. Mas diante de todas essas formas de escravidão, há um tipo específico de escravidão pela liberdade, resultado de livre opção da criatura humana que é o que Joana de Ângeles chama na obra Viver e Amar, da escravidão a Cristo por amor. Porque aquele que o conhece, o ama, se entrega com dedicada fidelidade, busca respirar-lhe o clima psíquico no serviço de crescimento para Deus. Quem se submete ao Cristo não anseia liberar-se dele, porque a escravidão com ele é vivida em abundância. E se cada um de nós como Tamar, naquele momento que havia decidido, conseguimos incorporar Jesus aos nossos pensamentos e hábitos, e atendendo as diretrizes e amando sem esforço, passamos a ser escravos dele por opção, perdendo o mundo, mas ganhando a paz. E é importante nós percebermos isso pela atualidade desse tema da escravidão. E pela necessidade que nós temos de optar, sair dessas conjunturas que nós mesmos cultivamos em derredor de nós. Tamar diz ainda, confessando o seu estado, sou uma desditosa meretriz e nada posso fazer, pois nada sou. E nesse momento, podendo criticar, esquadrinhar a vida, fazer um sermão, Falar muita coisa de que provavelmente se arrependeria depois, Simão, muito sabiamente, escolhe acolhê-la e delicadamente relembra Jesus, o nosso Mestre, é a porta de redenção e a via libertadora para as nossas vidas. E ela continua: Eu desejo a luz, mas bracejo em trevas, ambiciono a honra, mas sou toda a podridão. O que hei de fazer? Por onde eu posso começar? Essa talvez devesse ser a nossa pergunta de todos os dias. Quando amanhecesse, que nós voltássemos o nosso pensamento a Deus, agradecemos por mais um dia reencarnados, deveríamos nos perguntar: Senhor, a minha existência está entregue aos vossos desígnios. Que hei de fazer, por onde começar a realizar a vossa vontade, me ensina, me mostra. E depois disso, terá a humildade de acolher os convites que vão aparecer no nosso dia, porque eles sempre chegam, no formato de uma intuição, na necessidade que nos bate à porta, numa ocorrência imprevista do nosso dia a dia. Mas a gente atende se quiser. E Simão, de uma forma muito inspirada, vai complementar. Todos nós, invariavelmente, começamos da treva para a luz. Iniciamos a caminhada tormentosa em busca da paz. Caminhamos do arrependimento do erro para a realização do bem. Você não é inferior por isso. Não há outra alternativa senão recomeçar hoje, não amanhã. Dê as costas ao seu antigo caminho trilhado e segue Jesus. É necessário definir-se e escolher enquanto há tempo. E olha que Simão tinha propriedade e experiência própria para falar. Ele, que não obstante tendo convivido com o Cristo intimamente, no momento do testemunho o nega, três vezes. Como ser imperfeito, como todos nós somos, como alguém que ainda precisaria ser trabalhado por fruto das circunstâncias e das experiências e que soube testemunhar fidelidade, confiança restrita a Deus depois ao longo desse próprio trabalho em si do evangelho redentor. Então, por entender a fragilidade humana a vacilação e o erro convida Tamar, como convida a todos nós, o realinhamento da nossa conduta não amanhã ou depois, mas hoje, que é o momento que nós podemos, quando nós podemos operar alguma mudança. E em meio a esse diálogo nós pensamos, talvez até hoje, Jesus ainda esteja aguardando a nossa decisão. Nós já o buscamos com a profundidade dos nossos melhores sentimentos, porque no discurso está perfeito. Nós dissemos abraçar a mensagem do Evangelho, nos dizemos cristãos espíritas, dizemos que a filosofia moral do Cristo é realmente significativa para as nossas vidas, é o caminho, a verdade e a vida. Que ele é o nosso modelo e guia indefectível, o nosso bom pastor. Mas será que efetivamente a gente tem buscado Jesus na resolução dos nossos conflitos e já nos decidimos segui-lo? Então Tamar, saindo dessa hesitação que a vencia, olhando profundamente naqueles olhos muito vivos do ancião experiente, que oferecia a ela um novo caminho, entrega a ele a farta bolsa com muitas moedas que tilintavam. Eis a minha riqueza, o fruto do prazer da véspera. Todas as moedas, todas, rogo que as transforme em pães e socorro para filhos de mulheres como eu, que não conhecem-nas. Quem lhe pôs no mundo? E Simão fica estupefato com aquela situação. Ela, percebendo uma possível hesitação por conta dele, atribuindo isso ao fato dela ter dito que aquele dinheiro era fruto do prazer, ainda insiste: Não vais aceitar por conta da origem? É tudo que eu tenho. É a minha oferta. E Simão, percebendo também mais uma vez a necessidade de vencer as próprias limitações, as próprias dificuldades, a necessidade de acolher, de considerar aquele sofrimento, para agir com respeito, dignificando a criatura humana, com muito carinho. Põe as suas mãos sobre as de Tamar e diz: Guardas, minha filha. A tua fortuna há de se revelar. Tens um tesouro muito mais valioso a oferecer. E Tamar, percebendo a oportunidade de que estava ali à sua frente, a oportunidade de seguir um novo caminho, dignificante, honrado, justo, penetrada pela suave expressão do fiel servidor do Cristo, igualmente emocionado, saiu, se banhando da luz das estrelas faiscantes do céu infinito. Aqueles ensinamentos representavam para ela o seguinte. Tudo que eu consegui angariar em termos de riqueza, de dinheiro, como fruto desse prazer que me causou angústia e sacrifício, sem me proporcionar plenificação íntima, terá sua utilidade, porque o dinheiro não é em si ruim. Somos nós, enquanto seres humanos, que damos a ele utilidade. Que damos a ele uma origem e um destino que sejam honrados, honestos ou não. E ali ela percebia que, além daquele dinheiro, por usar o próprio corpo para que fosse proporcionada uma sensação de prazer, nos tão esvaziados quanto ela que a procurava, ela percebe. Que havia algo a mais que ela teria condições a dar. E que naquele lugar, naquela singeleza de lugar, com aquele homem, que não havia com olhar de lascívia, mas com olhar de fraternidade, de humanidade, de solidariedade, ela poderia recomeçar. E ela teria a chance para isso. Doravante. Reconhecia que era detentora de uma fortuna imperecível, mas que cabia a si cavar os caminhos para encontrar esse tesouro íntimo. Então, a partir daquele momento, ela dispôs do seu até então mais valioso recurso para buscar o seu imperecível tesouro. Ela estende as suas mãos de auxílio. Se movimentando céleres para socorrer a quem precisasse na casa do caminho. Em nome de Jesus, a antiga meretriz, que encontrou o reino de Deus e deu-se integralmente a ele, passou a transformar a fortuna da ilusão em riqueza de paz. Vocês já conseguiram imaginar a quantidade de tamares. Presente no cristianismo primitivo, como até hoje, a quantidade de mulheres que se redimem no bem, numa atitude silenciosa no lar, sendo mães solo, cuidando da sustentação dos seus filhos, enquanto padecem também da carência afetiva dos seus maridos que abandonaram o lar, a família, os filhos e deixaram-nas sozinhas e desamparadas. Vocês conseguem perceber o quanto a história do Evangelho está recheada dessas experiências, dessas mulheres invisibilizadas que ganham voz por Amélia Rodrigues e outros autores, que as trazem desse escuro, desse lado sombrio, apagado, para o protagonismo da vivência dessa caridade que nós temos. Tanto desejamos e buscamos praticar no nosso dia a dia, que Allan Kardec, o codificador da nossa tão amada doutrina espírita, coloca como regra fundamental, digamos assim, regra de ouro do próprio Espiritismo: fora da caridade não há salvação. E nós, já nos decidimos? De qual fortuna da ilusão, nós ainda temos dificuldade, ainda apresentamos resistência. De não dispor, de não abrir mão? Será que nós já movimentamos as nossas mãos em nosso próprio auxílio e em auxílio dos nossos semelhantes? Que a fortuna de Tamar seja inspiração para as nossas vidas hoje e sempre, meus amigos. Eu espero de coração que eu tenha honrado essa história tão bonita. Como disse, não substitui a leitura, recomendo a todos que possam compulsar diretamente de Amélia, mas eu espero que possa ter traduzido com alguma emoção e relevância os ensinamentos morais tão sublimes que existem por trás dessa história. Que tenha sido de alguma sorte útil, que vocês tenham gostado. E agradeço penhoradamente a atenção e paciência de todos. Muito obrigada por nos acompanhar nessa nossa, nesse nosso período desse segundo seminário online sobre as mulheres do evangelho. No ano que vem a gente volta, se Deus assim permitir, vamos buscar novas histórias para sempre vir com essa proposta de diversidade e de trazer à luz essas mulheres esquecidas. E gratidão por tudo. A Deus em primeiro lugar e também a vocês por compartilhar conosco. Falo em nome das oradoras que também participaram e que abrilhantaram muito esse evento. Muita gratidão por participar conosco desse caminho tão interessante e tão maravilhoso sobre as mulheres do Evangelho. Para agradecer, meus amigos, vamos orar. Senhor Jesus. Nós te agradecemos por mais uma oportunidade de reflexionar sobre os teus ensinamentos através dessas mulheres que souberam colocar em prática os seus ensinos, se sacrificaram e deram demonstrações de muito amor, bondade, misericórdia e caridade. Que nós nos inspiremos por esses santos exemplos. E possamos também colocar em prática nas nossas vidas, vencendo as nossas dificuldades pessoais. Que o Senhor nos abençoe a todos que estão vendo esse vídeo, que vão assistir mais tarde, dando-nos muita paz e saúde. Que assim seja. Um grande abraço, meus amigos, e fiquem com Deus.